tarde, obrigada pela vossa presença, obrigada pelo convite para a organização. A minha apresentação é sobre as licenças Creative Commons e o mundo Wiki. Irei abordar temas como a origem dos Creative Commons, depois como também surgiram as licenças Creative Commons, a relação que existe entre as licenças Creative Commons e a GNU General Public License, qual a relação que também tem com a Wikimedia Foundation. Vou caracterizar um pouco os direitos de autor enquadrados na jurisdição portuguesa, dar-vos alguns exemplos nacionais e internacionais de aplicações destas licenças Creative Commons, como podem ser obtidas e alguns números. O que são os Creative Commons? Creative Commons é uma organização sem fins lucrativos, sediada em São Francisco, no estado da Califórnia, e fundada em 2001. Tem como objetivo facilitar às pessoas a partilha e a alteração de obras de acordo com as regras dos direitos de autor. Fornece, sim, licenças livres para marcar o trabalho criativo, para que eles possam partilhá-lo, alterá-lo e comercializá-lo. As licenças Creative Commons surgiram um ano depois, em 2002, através do, portanto, o seu criador foi Lawrence Lessig, professor de Direito em Stanford University. Surgiu esta criação, surgiu da necessidade de ela abranger um conjunto de bens culturais sob uma licença que facilitasse a circulação e a utilização destas obras. No seu website tem disponível um conjunto de livros, a maioria deles em acesso livre, que eu recomendo que consultem. Qual a relação entre as licenças Creative Commons e a General Public License? Portanto, as licenças Creative Commons foram inspiradas em parte pela Free Software Foundation, que já foi aqui referida. Foi criada pelo Richard Stallman na década de 80 e define o software livre como sendo a combinação do código-fonte em acesso livre e a permissão de alterar este código de uma forma livre. Ao contrário do movimento do software livre, a cultura livre não pretende eliminar a cultura de propriedade, mas sim libertar a carga dos direitos de autor. Não se começou com o mundo como a cultura livre, pois tem sido protegida com os direitos exclusivos, que são os direitos de autor. Portanto, não se pretende eliminar esta carga de direito autoral, pretende-se apenas suavizá-la. Como já foi aqui referido hoje, que a Wikimedia Foundation utiliza, em essencial, em alguns dos projetos, e principalmente na Wikipédia, o licenciamento dos seus textos através das licenças Creative Commons, permitem a redistribuição, a reutilização, é dado o reconhecimento ao autor original e a possibilidade de criação de obras derivadas. Utiliza também para alguma documentação relativa ao software a GNU Free Documentation na versão original. As licenças Creative Commons permitem assim ao autor dispor da sua obra, dizendo os termos em que admite que ela seja utilizada de uma forma fácil e clara. Entre os direitos de autor, que tem todos os direitos reservados, até ao domínio público sem nenhum direito reservado, situam-se as licenças Creative Commons com alguns direitos reservados. Portanto, é uma forma de suavizar e de libertar a carga autoral das obras, permitindo assim ao utilizador comum saber como pode trabalhar a obra com qualquer que tem interesse. O enquadramento jurídico português divide, ao contrário do copyright americano, divide os direitos de autor em direitos de caráter patrimonial, podem ser explorados economicamente, e os direitos morais. Segundo o Código dos Direitos de Autor e os Direitos Convexos, que é a jurisdição do enquadramento jurídico português, o autor tem o direito exclusivo de dispor da sua obra e de fruí-la e utilizá-la, ou autorizar a sua fruição ou utilização a terceiros, total ou parcialmente. O autor tem o direito, assim, de divulgar a obra, de a publicar, de a explorar economicamente, de qualquer forma, direto ou indiretamente, nos limites da lei. Os direitos de natureza pessoal, os designados direitos morais, permitem, apesar dos direitos patrimoniais e depois da sua transmissão, o autor goza durante toda a sua vida o direito de reivindicar a paternidade da obra e de assegurar a genuinidade e integridade desta.
Ao nível da internacionalização dos Creative Commons, neste momento existem 52 jurisdições, ou seja, portanto, são licenças Creative Commons enquadradas e adaptadas ao enquadramento jurídico de cada país. Neste momento existem 9 em desenvolvimento. Portugal inclui este conjunto, no ano 2006. Alguns exemplos internacionais, para além da Wikimedia Foundation nos projetos que opera, existem outros como o MIT OpenCourseWare, o Merlot, o FLIRC, a Public Library of Science, alguns grupos de música bastante conhecidos como os Pearl Jam, os Portishead, TED e o Wiki Open Educational Resource, portanto, são exemplos de utilização e de aplicações das licenças Creative Commons. Em Portugal já temos alguns exemplos de blogs, algumas páginas Moodle, os GIFs são o nosso exemplo mais interessante a nível do grupo musical, e a maioria dos repositórios institucionais já licenciam as suas obras através do uso não exclusivo de licenças Creative Commons. Que tipo de obras podem ser licenciadas? Áudio, como as músicas e os discursos, imagens, como as fotos e ilustrações, os vídeos, como os filmes e animações, textos, como os livros, blogs, websites. Ao nível da educação, em planos de aulas, trabalhos de grupo, etc. Quais são as licenças base? Temos 4 licenças base. A primeira, a atribuição, permite que outros copiem, distribuam e executam a sua obra protegida por direitos de autor, bem como obras derivadas criadas a partir da primeira, ou seja, tem que ser dado sempre o devido crédito ao autor original. Independentemente da licença que escolhermos, a atribuição tem que ser sempre considerada. O uso não comercial permite que outros copiem, distribuem e executem a sua obra ou obras derivadas criadas a partir da original, somente para fins não comerciais. A partilha pela mesma licença significa que outros podem copiar e distribuir obras derivadas somente sob uma licença idêntica à licença em vigor da original. É muito semelhante à licença do software. Não a obras derivadas, portanto, permite que outros copiem, distribuam e executam somente cópias exatas da sua obra, mas não que executem obras derivadas. Como podem ser obtidas estas licenças? Através do sítio web português, creativecommons.pt, optando pelo tipo de obra a licenciar, ou então escolhendo o tipo de obra, ou clicando em público legalmente. E vai aparecer, portanto, ele vai redirecionar para um pequeno formulário onde vamos escolher a licença pretendida. Neste formulário, portanto, na combinação destas escolhas, assim se vão gerar a possibilidade de ter até 6 tipos de licenças. Portanto, a primeira é o autor escolhe se permite o uso comercial ou não da sua obra. Na segunda opção, se permite alterações à sua obra e se permite que outros, portanto, alterem, mantendo a licença do trabalho original. Escolhem a jurisdição do país, neste caso é Portugal, e, portanto, ele vai dar a licença escolhida. Podem depois usar estas imagens e colocá-las, fazer um copy paste e colocá-las na obra a licenciar, ou então podem copiar o código em HTML que ele gera automaticamente e colocá-lo num blog de HTML, por exemplo, numa página no Moodle, ou num blog, ou num website. Associado àquelas imagens ou ao código, aparece um link que remete para a licença dita para leigos, ou seja, de fácil compreensão ao utilizador comum. Para este caso, rapidamente, o utilizador tinha a percepção daquilo que poderia fazer com a sua obra. Neste caso, podia copiar, distribuir, subir e executar a obra, podia criar obras derivadas, tem que ser dado o devido crédito ao autor original, não pode ter uso comercial. São alguns exemplos de aplicações que podemos fazer das licenças Creative Commons, portanto, podemos colocá-las em PowerPoints, em blogs, em documentos da Word, portanto, em tudo que criarmos e disponibilizarmos através da internet, podemos aplicar o licenciamento. Estas são as 6 licenças principais, penso que não vou descrevê-las ao pormenor, portanto, a atribuição é mais conhecida. É que já falei aqui, portanto, tem que dar sempre o devido crédito ao autor original da obra.
A segunda, a atribuição de não comercial, tem que ser dado de crédito ao autor da obra, mas está limitada à utilização comercial. A terceira, a atribuição partilha nos mesmos termos da mesma licença. As obras derivadas devem ser licenciadas nos mesmos termos da licença do original. A atribuição, proibição de realização de obras derivadas, portanto, permite a redistribuição comercial ou não, na íntegra, desde que a obra original não seja alterada. E, mais neste caso, também é necessário dar o devido crédito ao autor original. A atribuição, uso não comercial, partilha nos termos da mesma licença, portanto, não é admitido o uso comercial da obra e é imposto o licenciamento de obras derivadas nos mesmos termos da obra original. Sempre, como sempre, é dado o devido crédito ao autor original. Por fim, a atribuição, uso não comercial, proibição de realização de obras derivadas é a licença menos permissiva, permite apenas a redistribuição. Se não tem um sítio web para publicar as suas obras, podem fazê-lo com o tipo de obra, como por exemplo no Lower Media, também está de cá, que são os dois, o Flir para imagens, os blogs para texto, são os exemplos mais imediatos.